nós vamos dormir no carro hoje. Tá fazendo algo em torno de 5 graus aqui. Ai, mas não é perigoso dormir assim na rua? É emocionante estar aqui com um dia lindo desse. É um presente. O rio mais curto do mundo. A parte boa de você ter um móvel no carro é que para quebra galhos, assim... Começando mais um episódio aqui da nossa Expedição Argentina 2023. Se você tá chegando agora, saiba que nós queremos ir até El Calafate. Então tem chão, né, Fábio? Tem chão pela frente. E esse episódio agora, nós estamos começando ele diretamente do Vale Encantado, do Rio Limay, próximos aqui de Bariloche, na Patagônia Argentina. Acompanhe o vídeo. E se você chegou aqui agora nesse vídeo, tem alguns episódios anteriores da nossa aventura. Nós saímos lá de Santa Catarina, Balneário Camboriú, rumo aqui à Patagônia Argentina. Tem os episódios, assista lá que você vai vendo bem certinho como que nós chegamos até aqui. E agora tem muita aventura pela frente, tem muitas paisagens bonitas. Inclusive, lá ao fundo, nós temos montanhas nevadas. Tá vendo esse carro aqui atrás? É ele que nos trouxe até aqui. E é dentro dele que nós dormimos e cozinhamos. Até paramos de fazer o vídeo ali porque o Fábio falou: amor, tem um arco-íris atrás de você. Então vamos lá dar uma olhada. Que presente de chegada na Patagônia Argentina. Maravilhoso esse arco-íris, olha. Temos que confessar uma coisa. Parece que tu passa um portal e chega aqui, tu entrou numa geladeira. É mais ou menos assim. É. Pra quem tá assistindo essa expedição desde o início, a gente saiu de Foz do Iguaçu, atravessou a fronteira por ali, né? 34 graus. É, mas um calor de rachar, sabe? É. Daí a gente veio vindo de manguinha comprida, de jaquetinha leve. Daí agora já tá frio, mas ainda a gente não tá com a... O Fábio já tá, mas eu ainda dá pra esquentar mais aqui, mas tá frio, tá? É, tipo, tá marcando ali 10 graus agora, só que o que derruba a temperatura é o vento, é sabe? É o vento. Tipo, aqui, agora nós estamos abrigados atrás do carro. A Elô fez um café. Eu fiz um café, a gente tem a cozinha aqui no móvel, depois e daí, ver. É, e daí tem que ficar meio abrigado do vento, aí é tranquilo. Mas no vento é brabo, viu? E ó, tô aqui só nas... Chocolinas. Opa. Esse biscoitinho aqui é gostoso. Esse biscoito é uma delícia. Vamos tomar um café aqui, curtir a paisagem e daí a aventura segue. And when she's gonna miss her soul, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. E aqui é o seguinte, se tu seguir reto, vai para Bariloche. E aqui à direita, Vila Langostura, São Martín e Los Andes. Nós decidimos hoje dormir em Vila Langostura. Íamos para Bariloche direto, mas fizemos aqui cortamos caminho, né? O desvio da rota? O desvio da rota, o embarque dessa aventura é assim mesmo. Como a gente não pega hotel, então a gente pode escolher trocar de destino assim em cima da hora. Então, hoje vocês vão conhecer Vila Langostura, porque Bariloche a gente já foi ano passado, mas acho que amanhã a gente passa por lá também, né? Sim, também. É, lembrando assim, que nós não temos um roteiro fixo, tipo assim, ah, tal dia eu tô em tal lugar, depois tô em tal lugar. Não. A nossa viagem, ela vai fluindo. Deixa a vida me levar. Isso. E vai acontecendo. Isso. Então, no caso aqui, Vila Langostura nós passamos na outra expedição do ano passado, né? Passamos reto, meio batidão. E é um lugar muito bonito, tem muito lugar para conhecer ali também. É... Que tem a Ruta dos Sete Lagos também. Isso. E acompanha o vídeo que a gente vai mostrando para vocês. Tá escurecendo, tá caindo a noite. Então, hoje à noite pretendemos jantar em algum lugar.
É, a gente sempre faz a comida no carro, tudo, mas hoje, assim, como é um dia especial, a gente tá aqui na Patagônia, tá num lugar que a gente gosta bastante, assim, então hoje a gente vai ser uma noite especial, né? É. I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her. Sprinkle one of my t-shirts so it smells like her perfume. E agora começou a chover, uma garoa fina. Tá um vento, pessoal, nesse lago aqui do lado. Esse aqui eu acho que é o lago Nahuelbuapi, né? É o maior que tem aqui. E a temperatura tá 6 graus. 6 graus. Meu Deus, eu coloquei a mão pra fora agora há pouco aqui. Gela. Começando a cair a noite, né? Quero isso agora. 15 para as 8. Nossa, 15 para as 8. Nossa, 15 para as 8 da noite já? É. Louco. Achei que era umas 6 e meia. Chegamos aqui no centro de Vila La Angostura. Olha aí. Trajetinho demorado, tá? Bastante curvinha. E ainda a gente pegou esse carro aí na frente, é, não deu pra ultrapassar. Aí ficou dando a 40 por Meu hora, cara. Meu Deus. É, isso aí. Aqui nós vamos achar um lugar pra jantar e depois um lugar pra dormir, né? Olha que vida bonitinha. Falei pro Fábio que hoje eu quero um jantar romântico. Quero tomar vinho argentino. Agora a função vai ser achar um lugar pra estacionar. Não é fácil. Será que tem estacionamento aqui, Fábio? Pois então, vamos procurar, vamos, né? Vamos procurar um estacionamento melhor. Ó, uma Vitara ali, ó. Não sei nem pra onde eu vou. Pra esquerda aqui, né? É. Estacionamos o nosso carro nessa rua, uma quadra para baixo, porque aqui na principal a gente deu duas voltas e não conseguiu estacionar. E também procurei estacionamento no Maps e não achei. Então a gente acabou deixando lá. As coisas assim principais estão aqui com a gente também. É, agora nós vamos em busca de algum restaurante. Estamos com vontade de comer a truta. Então vamos ver se a gente acha algum prato de truta, senão a gente vai para uma outra opção. E aqui tem esses sorvetes artesanais. Tem uns negocinhos bonitos aqui, viu? Olha aí, eles aceitam até real. Seguindo aqui tem loja de roupas. Ali na frente tem crepe e cachorro quente. Frutcha à la manteiga com papas da natural. Olha. Frutcha ao limão. Olha aí, pessoal. Acho que vai ser aqui, hein, Fábio? Será? Aham. Uhum. Olha que legal, tem um cardápio aqui, deixa eu dar uma olhada já no preço, né, o que tem. É, eu acho que são pratos individuais, né? É. Ó, aqui, olha que bonitinho o lugar. Vamos entrar aqui nesse restaurante, a gente olhou o cardápio aqui, gostou. Agora a gente vai entrar lá pra ver como que tá, se é muito cheio, a gente vai em outro. E a minha pedida foi sorrentino de truta, é tipo uma massinha que vem recheada com truta, uma cerveja artesanal, aqui vem um petisquinho, um pão com um creminho. O meu prato é uma truta, aqui embaixo, ó, ela tá ali, com queijo roquefort, e aqui é uma batata com creme, eu pedi uma taça de vinho e o Fábio tá na cerveja artesanal, né, Fábio? Eu adoro uma cervejinha. Jantar finalizado, tava bem gostoso, saboroso. Você muito gostou, saboroso. Elan? Eu acho que o meu prato tava melhor que o seu. É, acho que é por causa do queijo mais forte, né? Isso, tava mais saboroso, sim. Só pra vocês terem uma noção de valor, né, que nós gostamos sempre de falar nos vídeos. A nossa conta no total, ali geral, deu 15 mil pesos, isso, né? Que equivale a 100 reais na nossa cotação de 150 pesos por real. Então, assim, tá bem dentro de um valor de jantar, né? No Brasil, com certeza, seria mais, né? Com certeza. E agora partiu achar um lugar pra dormir, porque nós vamos dormir no carro hoje. Tá fazendo algo em torno de 5 graus aqui. Bom dia, pessoal. Começando mais um dia da nossa aventura aqui na Argentina. Acordamos em Vila La Angostura, dormimos no carro. Aqui na rua mesmo, numa rua onde nós estacionamos ontem à noite, antes de dormir. E agora tá fazendo menos 1 grau. Tá geladinho, tá?
Mas assim, dentro do carro nós dormimos bem tranquilos, bem de boa, tá? Pra quem tem dúvidas às vezes. Olha só, tem edredom, dois sacos de dormir aqui. É. Daí o que que a gente fez? A gente abriu o saco de dormir, né? E jogou por cima, ficou bem bom. Eu vou mostrar aqui pra vocês a rua. Mostrei. Então, nós estamos aqui, ó. Jogou 105, ó. Na frente de um lugar que faz ali, Pampita Empanadas Artesanais. E eu vi avaliações muito boas dali, olha só. E o centrinho ali que a gente foi jantar, fica lá na frente, lá, ó. Lá. E olha o sol batendo na montanha, lá na frente. Que coisa mais linda. Já arrumamos nossa cama para poder seguir viagem, né? E algumas pessoas podem perguntar para nós: ai, mas não é perigoso dormir assim na rua? Então, assim, ó, a gente, não é que a gente não indica. A gente dormiu, se for preciso a gente vai continuar dormindo, né, nas ruas. Mas o que que acontece? Às vezes você vai chegar numa cidade e não vai ter, tipo, um posto. Como a cidade aqui é muito turística, nos postos de gasolina eles não deixam dormir com o carro, entende? E isso que o nosso carro é bem... Não é tipo uma van, uma Kombi que chama mais atenção, né? Nem parece que tem pessoas dormindo aqui dentro. É, tipo, tem pouco espaço nos postos e tal. Isso. Claro, a gente usa também o aplicativo iOverlander, né? Sempre dá uma verificada ali. Isso. E nós vimos que teve alguns viajantes que dormiram na rua aqui no bairro do lado e tranquilo, isso, sabe? É, só cuidar assim, tipo, ver a hora dos estabelecimentos, que horas que eles vão abrir, porque aqui a gente tá numa rua cheia de estabelecimentos, né? A gente acordou antes, né? Ter esse cuidado, né, Fábio? Sim. Assim, pode ter incomodação durante a noite alguém vir, não pode dormir aqui. É, pode acontecer, né? A gente nunca passou, né, por isso, mas a gente sabe de outros viajantes que já passaram por isso. Então, assim, não é que não pode. Pode, mas pode acontecer isso, sabe? E agora o que nós vamos fazer? Precisamos abastecer o carro e precisamos tomar um café. Como tá muito frio, nós vamos numa panaderia, que é uma padaria, né? Isso. Tomar um café num lugar fechado, quentinho. Uhum. E depois nós vamos seguir viagem. Vamos conhecer um pouquinho mais aqui dessa vila, La Angostura. Que, olha, tá bonito, viu? É bonito. Lá na frente, o sol batendo na montanha nevada. Ah, outro detalhe que também pergunta é sobre banheiro. Tipo, agora a gente fez tudo isso e não usamos o banheiro ainda. Então a gente vai procurar um posto de gasolina primeiro, porque as panaderias não abriram ainda. A gente vai usar os banheiros, lavar o rosto. A gente nem lavou o rosto ainda. E é isso, é viajar de carro. Tem suas vantagens, né? Que não precisa pegar hotel... É, pousada, o gasto é maior também. E tem suas desvantagens, mas a gente não leva isso como coisa ruim, né, Fábio? É, a gente já tá acostumado. E nós costumamos falar que assim, não é pra qualquer um, sabe? É. E cada um faz o seu tipo de viagem. Isso. Tem gente que gosta de viajar, ficar em pousada, ficar em hotel. Ótimo, tranquilo. Cada um tem o seu estilo, isso, de viagem, sabe? Uhum. Tem uma caminhonete de viajante, o pessoal deve dormir aqui nessa praça também. Sim. É, dava pra ter dormido aqui, né? Caminhonete de viajante. Ali, ó, caminhonete de viajante. Provavelmente dá pra dormir aqui, ó. E aqui chegamos no posto. Olha lá a montanha, que coisa mais linda. Vamos completar com super. Finalizei o abastecimento, daí eu estacionei aqui atrás pra esperar a Elô. E vamos aos valores que vocês têm curiosidade de saber. Quanto que tá o combustível aqui na Argentina? Então assim, eu abasteci com a Super, né? Que é a gasolina comum. É a Super N95. Deu 37 litros. Não foi o tanque, vamos dizer assim, cheio, porque ainda não tava na reserva, né? 243 pesos por litro. Então, nós fizemos um câmbio de 150. Então, 243 o litro dividido por 150, 1,62 o litro. Preço bom, hein? 9 mil pesos o total, dividido por 150. Nós gastamos R$60 para colocar 37 litros de combustível. E agora estamos em busca de uma padaria para tomar um café da manhã.
escolhemos essa panaderia aqui, ó. Na verdade é um café Alma Mora. Já tá bom, hein? E olha que café da manhã bonito hoje, pessoal. Eu, que nem o Fábio disse, hoje nós estamos de patrão. Então eu pedi esse aqui, que é um combo, na verdade. É, na maioria das cafeterias aqui tem esse combo, que é duas fatias de pães com geleia, manteiga, vem o suco, café com leite e uma aguinha. O Fábio pediu essas torradas aqui com presunto, queijo, bem bonitinho até, por sinal. E um cappuccino. Foi a indicação dele, né? Isso. E voltamos aqui para a Ruta dos Sete Lagos, porque da outra vez que nós estivemos por aqui, passamos reto pelo Rio Correntoso e por um mirante que o Fábio gostaria de ter conhecido. Então nós estamos indo primeiro no mirante, né, e Fábio? Depois no, e olha lá no as cordilheiras, que lindas, atrás do Fábio lá. E depois ali no Rio Correntoso. Nós não iremos fazer todo o percurso agora, mas se você está chegando nesse vídeo agora, no nosso canal tem o vídeo completo aqui da Ruta dos Sete Lagos. Olha que belíssimo. E se você quiser ir para São Martín de los Andes, vire à direita, mas nós vamos seguir sentido Chile. É, aqui tem um passo, que é uma divisa, né, uma fronteira com o Chile. Por quê? Porque aqui tem o mirador do Lago Espelho. Vocês já vão ver. Estacionamento. Esse é o verdadeiro objetivo de a gente andar tantos quilômetros. Quando a gente se depara com uma paisagem dessa aqui, ó, ela é uma paisagem intacta, assim, sabe? Você não vê. Você só vê Deus nisso aqui. É uma coisa assim, é um paraíso mesmo, é um paraíso. Quem tiver a oportunidade de vir para a Argentina, venha, vocês não vão se arrepender. É incrível, é assim, a gente fica até sem palavras, é emocionante estar aqui com um dia lindo desse, é um presente. E aqui também fica a nossa dica, se você vier fazer a Ruta dos Sete Lagos, que é São Martín de los Andes, para lá, sentido Vila Langostura, onde nós estávamos, você vai passando por vários lagos, né? E tem o Lago Espelho, que é o que nós vimos na nossa última expedição do ano passado, só que no mirante lá de baixo. Esse daqui que nós estamos, você tem que pegar num trevinho a ruta sentido Chile, tá? E vai andar uns 500 metros mais ou menos. Estaciona o carro ali e caminha um pouco e chega nesse lugar. E agora retornando um pouquinho, rumo ao lago, o Rio Correntoso, né? Ali ele tem uma junção, ele liga dois lagos aqui, da Ruta dos Sete Lagos também. E chegamos nesse lugar que passamos reto na outra viagem. Rio Correntoso, o rio mais curto do mundo. E para vocês terem uma ideia, ó, ali em cima, passando o caminhão, é a Ruta 40. Aí um pouquinho para frente tem uma entradinha, tem uma plaquinha ali falando para você entrar. E daí você desce e vem por ali, certo? A Elô já tá ali olhando. Como é que tá aí, Elô? Eu até tirei o óculos para ver se a cor dessa água é real. Será que isso aqui é de verdade? É de verdade. É de verdade? É de verdade. E assim, ó, dá vontade de, tipo, que seja bem calor pra pular. Assim, pra pular, sabe? Né? Pra pular. Mas é bem fundo, tá? Bastante. E agora dá pra entender porque que é correntoso, né? Olha lá. É, tem uma correnteza ali, ó. E ali na frente já é o lago Nahuel Huapi. Então ele liga o Lago Correntoso, né? Rio Correntoso, para o Lago Nahuel Huapi.
Aqui tem essa ponte, ela tá abandonada, né? Não funciona mais, inclusive tá fechado, não pode nem passar a pé. E continuamos, né, com esse visual. E pessoal, o que que nós podemos falar, né, de um visual como esse? Não tem palavras, né? É incrível, é sensacional. Seguimos essa estradinha, onde nós estávamos ali na frente, né, do Rio Correntoso. E aqui tem tipo de uma praia, pessoal. Paramos o carro aqui e tem um pessoal ali na frente e tem inclusive alguns cachorros. Ó. A Elô já tá lá na frente, ó. Ela vai jogar um negocinho pro cachorro. Eles pulam na água de tão feliz. Olha lá. E o bicho gosta, né? E aí, cara? Me molhou. Quer mais, ó. Quer mais. Fez, né? Tadinho, daí o cachorro tava super feliz, jogando, o pessoal jogava o gravetinho pra ele. E daí todo mundo foi embora, ele ficou ali. Aí a Elô vai dar uma raçãozinha, ver se ele come. Esses cachorros daqui, eles são enjoados. Porque eles, podem ver, eles não são magrinhos. Olha lá, ó. Ah, até parece, né? Alguém dá de comer, eles não são assim abandonados igual no Brasil, sabe? Eles têm dono por algum lugar aqui. Tá saudável. Tá se secando, eu acho, tá, né? Tá secando. E outra, é uma fêmea. Tá muito frio, a água tá gelada, daí ela fica nervosa porque a gente demora pra jogar. Olha lá, ó. O que você quer, Sagambá? O que você quer? Daí ela se esquenta, né? Ela vai nadando, ó. Ela vai se esquentando. Ah, você quer que jogue, é? Deixa eu filmar isso aqui. Peraí. Vamos brincar mais um pouquinho com ela aqui. Daí agora a gente tá indo embora. Daí ele viu aquelas duas criancinhas chegando. Ele já foi lá, ó, pra jogar um gravetinho pras crianças. Agora nós vamos lá onde tem a estação de esqui. Lá em cima. Já voltamos aqui para a Vila Langostura. Vocês sabem o que viram, Fábio? Um pouco mais para frente lá. Como nós estamos na pista contrária, a gente precisa fazer o que essas duas caminhonetes estão fazendo ali. Para subir sentido Cerro Baio. Olha aqui, ó. Cerro Baio. Essa placa aqui. 6 quilômetros de subida, tá? Sim, quer ver neve? É chão, hein? Bora! Ver neve não, mas quer ver montanha nevada, né? O carro ficou estacionado aqui e agora uma leve caminhada até a bilheteria. E ali nós veremos quanto custa o teleférico para subir até o topo da montanha. Galera, aqui é toda equipada, olha ali, no sacolinha já estão levando as botas para esquiar lá. Estamos por outra família ali, até a criancinha tá. Vamos lá ver qual é. E nós não temos nada, né? Não. Do nosso jeito. Nosso jeito. Só que a nossa ideia também não é esquiar, né? Ah, a gente nem sabe, né? Só talvez tentar. Ver se tem aqueles trenozinhos, assim. Coisa de criança, porque, né? É, porque é um esporte assim, que lógico. É legal tentar, né? Mas também é bastante perigoso, né? Escorregar. Da outra vez que eu estive num lugar assim... A ambulância passava direto, porque o pessoal escorrega e vai tentar se proteger e acaba, às vezes, quebrando os pulsos, sabe? Tem que cuidar. E aqui é a bilheteria. Vamos ali ver. Vamos ali ver se eles têm um passe diário, né? Ou só uma ida, no caso, né? Ah, não deu certo. Brincadeira. Estamos voltando pro carro para se agasalhar mais, porque... Começou a ventar, né? E como a gente vai subir o teleférico e a moça disse que a gente vai ter que usar o teleférico aberto, daí lascou, né? Daí eu já vou aproveitar para pegar meu gorro, cachecol, pôr mais uma jaqueta, porque lá em cima deve estar muito mais frio. É. E falando nisso, quanto que é, Fábio? Fala para eles. Bom, o nosso acesso, que é um acesso só de pedestre, da subida do teleférico sobe e desce, né? Uma vez só,
custou 13 mil por pessoa. Isso, pode ficar lá em cima, você só não vai poder esquiar, né? Isso. E se você quiser descer de... como que é? Esquibunda lá? Daí tem que alugar lá em cima. É, mas pra quem vem esquiar ou fazer snowboard, daí tem um passe diferente. Eu não perguntei o valor, tá? Daí a gente vai descer, já vai pegar o carro, vai colocar no estacionamento deles também. Porque provavelmente a gente vai ficar lá bastante tempo, né? Daí a gente vai pegar o carregador do celular também. Isso, e lá em cima ela falou que tem café, tem restaurante, então... A gente acha que vai fazer um lanchinho aqui. Vamos fazer um lanchinho antes de subir, porque antes já, de subir. Já estamos com fome. É. E daí, daqui a pouco a gente mostra pra vocês aí. Isso aí. Daí nós passamos ali essa casinha, né, que é a portaria. E daí pagamos o estacionamento. 1.000 pesos, isso aqui dá uns 6 reais e pouco. Por que que nós deixamos aqui agora? Porque como a gente vai ficar um pouquinho mais de tempo lá em cima, tem a questão da segurança, né? É melhor pagar 6 e pouco do que depois ter algum acontecido, né? Um inconveniente aí do estacionamento. Olha aí, preparando o nosso lanche. A parte boa de você ter um móvel no carro é que para quebra galhos, assim... Claro, agora a gente não vai nem usar o fogão, né? Nosso fogão tá aqui embaixo. Ele é muito prático, né? Tem uma mesa, se a gente quiser sentar aqui, a gente senta, ó. Só puxar aqui. Uma mesinha. Senta ali, come de boa, tranquilo. E o nosso sanduíche de atum aqui vai ter um toque especial, tá? Vocês já vão ver. Olha só. O toque do chefe aqui, ó. Esse meu marido é muito chique mesmo. Vamos dar uma queimadinha no pão, no queijo. Ele sempre quis ter um... Como até tirar. Como é um maçarico, um né? Um maçarico. Eu dei de presente pra ele antes da gente vir pra cá. Ele, não, vamos levar que a gente já vai usar, né, Fábio? É, olha aí. Só pra dar um saborzinho, né? É, e tá curando? Ah, um pouquinho sim. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? Chega de enrolação. Já comemos, já me troquei, estou mais quentinha e preparada para subir o Cerro Baio. Eu já conheço uma estação de esqui, essa aqui eu nunca fui, mas o Fábio vai ser a primeira vez. É, nós estivemos no ano passado em Las Lenhas, mas nós não chegamos a pegar o teleférico para subir até o topo da montanha. É, não era a temporada ainda, né, Fábio? É, ainda não era. Então, como que será? Como que será? Mas nós vamos deixar... para o próximo episódio, para não ficar muito longo o vídeo e ter mais história para vocês assistirem aqui no nosso canal no YouTube. E é isso aí, pessoal. Se você chegou até aqui, comenta aí. Eu embarquei nessa aventura. Ah, e não esquece de deixar aquele joinha para fortalecer o canal. Ajuda muito o nosso canal, porque daí o YouTube entende que tem que passar esse vídeo para outras pessoas assistirem. E é isso aí, pessoal. Então, até o próximo vídeo. Até a próxima aventura e embarque nessa aventura. Tá difícil aí, Ló? Fiquei atolada, olha aqui, ó. Olha lá. Meu. Esse aqui também quero. Olha aqui, parece um alfajor, só que fresquinho, né? Caseiro. Hoje o café da tarde um tanto quanto especial, né, Fábio? Opa, olha aí. Bom dia. Eu vou mostrar pra vocês a paisagem de hoje. Dá aqui o celular, Fábio. Is beating fast and you're sweating. You can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love.